Muito particular à professora Ana Luísa, que se disponibilizou, se tem empenhado
neste projeto e que trouxe até nós, se lhe é permitido, Iracema, será? Iracema. Iracema, que nos vai depois brindar com uma lenda dos Guarani. E um especial agradecimento à Escola de São Gens, que soube acarinhar e desenvolver este projeto, que nós reputamos de grande importância. O tema diz exatamente isso, ou seja, compreender a diferença, aceitar a diferença, discutir a diferença, num mundo como estamos hoje, em que tendemos para a uniformização, para uma globalização em que quem sai dos parâmetros, quem foge àquilo que foi definido como essencial é alguém ou são coisas que aparecem como marginais. E o problema que temos é exatamente que partes crescentes da sociedade são cada vez mais excluídas e consideradas como marginais. O problema na América Latina é um problema onde esta problemática está muito viva e onde os indígenas, empregando este termo no bom sentido, naturalmente, hoje vivem experiências terríveis. Algumas são mais conhecidas que outras. Falava há pouco com a professora da questão do movimento dos sem terra, mas enfim, temos problemas deste género um pouco por toda a América Latina, onde ainda hoje, digamos, gente que tem diferenças, tem dificuldade em conviver com os outros. Portanto, de alguma forma, digamos, este é um contributo, mais um, aqui em Montemor, e temos muito prazer em receber aqui, para dizer que, de facto, temos que continuar a batalhar para que essa situação seja ultrapassada e para que, digamos, possamos continuar a viver e a contar com a diferença. A diferença é uma mais-valia fundamental para a nossa vida societária e temos que a preservar, porque sem ela perdemos uma parte importante do próprio ser humano. Eu ficaria por aqui, agradecer mais uma vez e dava a palavra à professora para, enfim, nos transmitir. Não, era só para explicar um pouco a estrutura deste projeto. O projeto Cultura Natura é um projeto que nasce de algumas ideias de pessoas de formação muito diferente do Centro Interdisciplinar de Ciência, Tecnologia e Sociedade da Universidade de Lisboa, que, habitando um setor do Museu Nacional de História Natural, se apercebeu que estávamos a preparar um milénio novo e que era necessário retomar temáticas do passado para mais conscientemente centrar no futuro, se assim se pode dizer. Bem, então, este projeto tem tido como base fundamental uns setores expositivos, mas imensas atividades em torno. Esteve quatro meses no Museu Nacional de História Natural e a partir de novembro começou uma itinerância que neste momento no Norte esteve em Braga, Famalicão, Montalegre, Chaves, Macedo Cavaleiros, para a semana vai para Vila Nova de Gaia, o setor Norte. Com o Montemor nós começamos o setor Sul, que é esta exposição, em abril uma exposição no IPAD sobre o ouro brasileiro e em Évora, e depois segue para a Escola Superior de Educação de Beja. Termina então o setor alentejano, começa o setor Açores e Madeira e vai até ao fim do ano. Entretanto, está a decorrer já no Brasil. A exposição começa agora em abril e termina em dezembro no Museu de História Natural, que é o nosso irmão brasileiro no Rio de Janeiro. Bem, a nossa perspectiva é esta mesmo. Não interessa entrar em novas fases históricas ou fases de desenvolvimento do que a gente chama a civilização, se não formos capazes de retomar alguns dos nossos erros, criticando-os. E um dos erros foi que nós fomos parte importante da dizimação do povo guarani. E, por conseguinte, esta sala evoca fundamentalmente
como é que portugueses e espanhóis foram capazes de ajudar a destruir as reduções jesuíticas do sul da América. Os jesuítas tiveram um plano político, social e educativo para a América do Sul. Como vocês sabem, o que geralmente se evoca são os tupis, que é a zona norte, nomeadamente, por exemplo, o caso da presença dos jesuítas em Salvador da Bahia, mas onde eles desenvolveram o que Marx chamou a República dos Guaranis e considerou que teria sido a comunidade mais igualitária que terá existido na história, foi precisamente, de facto, nesta zona que corresponde ao sul do Brasil, norte da Argentina e o Paraguai. Bem, eu fiquei sempre, este tema me seduziu imenso, e há 2 anos consegui desencaminhar um amigo brasileiro para fazer uma visita a estes espaços. E por exemplo, a questão da diferença, de facto, foi fundamental eu ir com um brasileiro, porque o jeito brasileiro de resolver situações em que nós tínhamos de passar rios como o Paraná em barcaças, em que não havia, ou para se atravessar por uma ponte, era muito, tinha de fazer muito mais quilómetros e aumentar a viagem, tudo isso. Nós usámos balsas para atravessar os rios, entramos com o destinamento do Paraguai, porque ninguém me disse que era preciso um visto, mas o jeito brasileiro convenceu o jeito paraguaio, e nós conseguimos entrar com o passaporte, quase que ninguém olhou para o passaporte. Enfim, e então, quero-vos dizer, eu sou faladora, já viram? O meu amigo falador, mas nós, quando entrávamos nas produções, e visitámos umas 10, havia qualquer coisa que nos levava a cada um fazia. Eu fiz a reportagem fotográfica, ele fez a reportagem de diapositivos, e geralmente em silêncio, porque era imensamente assustador verificar como, de facto, estas aldeias que chegaram a ter cada uma 2 mil índios, eram 100 aldeias e ocupavam a superfície atual da França, progressivamente, por negligências, por certos casos até de guerra, foram destruídas. Mas mais do que isso, eu penso que o mais importante para nós refletirmos, e eu peço-vos que leiam com atenção os textos, foi que nós dispersámos um povo que ainda hoje procura a sua identidade. E quando nós às vezes falamos, aquela América do Sul é uma república das bananas, e andam lá, não se encontram de golpes de Estado, caciques, etc., temos de ter em conta que, em determinado momento, que foi por volta de 1770, portugueses e espanhóis, de facto, intervieram no sentido de dispersar os índios, de criar condições de dificuldade de sobrevivência enquanto comunidades firmemente ancoradas na solidariedade, no amor à natureza, etc. E por conseguinte, temos esta quarta parte de responsabilidade, e a nós parecemos que, com os 500 anos da descoberta do Brasil, nós também devíamos chamar a atenção para um ponto bastante negro da nossa história e que, por vezes, nós esquecemos. Muito obrigada. Eu quero agradecer muito a colaboração que houve e, no caso concreto, a montagem. Acho que a Anabela e a Angelina foram, de facto, fabulosas. Conseguiram uma exploração deste espaço que é muito bonito. Ao longo deste processo todo, a Teresinha Tavares foi realmente assim uma pessoa que sempre foi percebendo e, por exemplo, teve a sensibilidade de achar que esta era a sala ideal para apresentarmos este material. E também queria lembrar que sentimos sempre o grande apoio da Câmara na pessoa da doutora da Vitalina Roque e da doutora Ana Paula. Por conseguinte, mais uma vez, eu achei que Montemor sabe receber, tinha uma tradição realmente estar a caminho de vários espaços, e assim como os príncipes japoneses que passaram por cá se sentiram muito bem recebidos, eu acho que também neste momento me sinto contente e espero que isto vá continuar. Está bem? Obrigada. Então, agora temos ali a Tânia, né? Sim, sim. Vamos sentar. Eu agradecia que se chegassem mais. Sim. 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 Sim.
Um jeitinho de água. A câmera, esquece-me. Ah, vai aqui a câmera. Eu quarta-feira, nós tivemos que ver o que é. Não, eu queria tudo, mas foi complicado. Não, foi um bocado. Já o convite para voltar. Vontade não vai faltar. Dacema, na língua indígena, significa Virgem dos Lagos de Mel. Vou contar para vocês uma das lendas dos índios brasileiros, isto é, lá do Paraná, uma lenda dos Guaranis. Bem, às margens do rio Iguaçu, a tribo dos Caiangangues formava uma poderosa nação indígena. Eles adoravam, ou melhor, eles tinham como deuses, Deus do Bem, Tupã, e M-Boy, o filho rebelde de Tupã, que era o causador das doenças, das tempestades, das pragas das plantações, dos ataques dos animais ferozes e também o ataque das tribos inimigas. Bem, para se protegerem das maldades de M-Boy, os Caiangangues tiveram um plano de oferecer uma jovem muito bela, a jovem mais bela da região, para ser esposa de M-Boy. Essa jovem não poderia mais casar com ninguém, e nem amar nenhum outro homem. Isto era para ela um sacrifício, mas também motivo de grande orgulho e muita honra, casar com um deus temível e temido por todos. Então começaram os preparativos para a festa. Mandaram os convites para as aldeias. Só que Tarobá, essa índia oferecida como esposa, o nome dela era Naim. Agora, Tarobá e Naim se apaixonaram fortemente. E começaram, então, a manter contatos, encontros às margens do rio, de maneira assim, secretamente. Só que M-Boy acompanhava todos os acontecimentos sem eles perceberem. E M-Boy ia tendo cada dia mais raiva desse acontecimento. Tanto assim que Tarobá teve um plano de raptar a Naip, mas no momento exato dos festejos do casamento com M-Boy. Então ele pensou assim: no momento que os índios estiverem todos embriagados com as bebidas fermentadas e naquela grande festança, naquela euforia, ele já tinha a canoa preparada, por sinal uma canoa muito bonita, preparada unicamente para esse rapto, e usou a imaginação. Mas só que deu errado. No início da fuga, M-Boy concretizou a sua vingança. E foi mais além. M-Boy lançou-se no ar, o seu corpo poderoso, e transformou-se numa grande serpente. E aquela serpente muito grande mergulhou nas águas do rio Iguaçu, nas águas tranquilas do rio Iguaçu, formando ali no fundo das águas uma grande cratera. E essa cratera, então, dessa cratera se originou, aliás, se originaram as cataratas do rio Iguaçu. E essas cataratas tragaram a canoa dos apaixonados. E não ficou só nisso. Ele ainda transformou Tarobá numa grande palmeira que ficava acima das quedas d'água. E Naip ele transformou numa grande pedra nas profundezas das águas. Então, Tarobá ficava apenas a contemplar a sua amada de longe, lá do alto, sem poder tocá-la. E Naip permanecia na água
num véu de águas muito, muito límpidas e serenas, que amenizava totalmente o calor de seus sentimentos. Tarobá, cada primavera, ele enviava as flores, as mais bonitas flores do Amazonas, ou do Amazonas, do Iguaçu, é outra lenda amazônica, do Iguaçu, então enviava essas flores e ela recebia essas flores com um sentimento muito nobre, pensando nele, mas só que depois, quando ela recebia essas flores e continuava sendo banhada pelas águas do rio, e Amy Boy ficava até hoje escondido numa gruta escura, vigiando os apaixonados. E dizem que neste sítio, nesse local, quando tem arco-íris, o arco-íris liga a palmeira à pedra e deixa transparecer uma luz intensa que se vê perfeitamente os apaixonados apenas murmurando e lamentando. Assim termina a lenda do Rio Iguaçu. Até o alarido do banheiro.
Sua caminha, se deitou, colocou o cestinho de frutos assim ao lado e começou a dormir. Acontece que Jurupari, que é o demônio das trevas, ele rondava pela floresta assim e também se alimentava de frutos. De maneira que ele, quando chegou no sítio que Aguiri estava a dormir, ele olhou assim e foi, agrediu muito a Guiri, agrediu de maneira que ele ficou semi-morto, quase morto. E comeu todos os frutos do cestinho, o demônio das trevas, e foi embora. Depois os pais de Aguiri e todos os índios da aldeia ficaram muito preocupados com a demora do Curumim. Curumim é criança, é justamente índio. Pequeno. Ficaram assim muito preocupados e resolveram ir até a floresta, os pais e todos os índios da aldeia, procurar a Guiri. Ah, mas andaram pelas matas e conseguiram encontrar. Mas que surpresa desagradável. A Guiri estava morto e o seu cestinho de frutas vazio ao seu lado. Mas acontece que Tupã, o Deus do Bem, ordenou que tirassem os olhinhos de Aguiri e plantassem debaixo de uma grande árvore seca, que dali, então, iria brotar uma plantinha nova, mas que os índios, todos os dias, tinham que ir para aquele sítio e chorar muito, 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 lágrimas abundantes. Até que aquela, para regar os olhinhos de Aguiri, regar o solo para dali brotar uma plantinha nova dos olhinhos de Aguiri. E aconteceu, nasceu uma plantinha muito interessante e aquela plantinha
daria um fruto que teria a essência de todos os frutos. Quer dizer, aquele sabor agradável de todos os frutos. Então, quando a plantinha estava maior, ela começou a dar os frutos, e esse fruto dava muita energia, energia e felicidade para quem comesse deles. E as sementinhas desse fruto tinha o formato dos olhinhos de aguiri. E assim passou a ser chamada de Guaraná. Então, Guaraná, justamente, a lenda do Guaraná é essa. As sementinhas do Guaraná, vocês podem observar, acho que aqui não tem o Guaraná, né? Mas na região do Amazonas. Então, as sementinhas têm a forma de olhinhos. Por quê? Porque aquelas sementinhas vieram dos olhinhos de aguiri. E assim perdeu a lenda do Guaraná. Gostaram? Sim! Agora vocês vão ouvir. A lenda da Iara. Iara era uma jovem tupi, muito da Iara, porque a Iara era assim, uma pessoa muito, muito dócil. Então, um belo dia, a Iara estava tomando seu banho ao pôr do sol, uma hora muito interessante, uma calma na floresta amazônica, os pássaros cantando alegremente, e ela bem calma, bem tranquila, mergulhando no rio Amazonas. De repente, ela foi surpreendida por cinco homens que usavam, eles tinham barbas longas e usavam botas, chapéus e roupas pesadas. E também tinha o rosto agressivo. Mas a Iara não tinha condições nenhuma de se defender. Os homens se aproximaram dela e agrediram-na, violentaram-na e, por fim, atiraram-na ao rio. Mas Tupã, o deus do bem, ele queria que Iara continuasse bonita e bela como era, mesmo dentro d'água, e viva. E fez então, transformou Iara num ser duplo. Veja bem, da cintura para cima era gente, da cintura para baixo era peixe, e recebeu o nome de sereia. E tinha uma voz encantadora, cantava que seduzia os navegadores, aqueles que passavam no rio, eram atraídos pelo canto tão lindo, tão bonito da Iara. Quando eles ouviam o canto da Iara, eles se aproximavam daquela criatura tão bela e com uma voz tão melodiosa que esses homens se aproximavam, esses marinheiros ou esses navegadores, eram abraçados pela Iara e levados para o fundo do rio. E de lá nunca mais eles saíram. E ainda hoje, todos os rios brasileiros, eles têm a Iara, ou mandado, como se costuma dizer. A função dela é cantar e atrair os navegadores e também virar as embarcações. Assim termina a história de Iara, a princesa das águas. Isso é também não tem que pensar um pouco. Agora é a lenda de Potira. Bem, Potira era uma jovem também interessante, agora muito meiga, uma jovem assim. Sempre as índias, essas da venda, elas são muito bonitas. E realmente as índias, há muitas índias bonitas no Brasil, muitas índias que casaram com os portugueses no tempo da colonização. E Potira era uma dessas índias, muito bonita, mas assim, tinha uma meiguice extraordinária. Também gostava muito de passear, como sempre os índios gostam, passear as margens dos rios,
sentar na areia macia, porque as praias, por exemplo, os rios também têm praia, pelo menos os rios do Amazonas, eles são com uma extensão enorme que você não vê a margem. E lá também existem as praias. A Potira gostava de passear, também saborear os frutos, conversar com os animais e ficar muito tempo ali. E ela amava um cacique muito, muito valente, e o nome do cacique era Itajibá. Itajibá. E eles saíam sempre os dois a passear na beira do rio, e muitas vezes, todos os dias pela manhã, eles iam e começavam a conversar, trocar juras de amor, enquanto aguardava o casamento. Mas um dia aconteceu que rebentou uma guerra muito forte entre as tribos daquela região, e o noivo de Potira, o Itajibá, teve que ir à luta, porque ele era um cacique valente. Realmente ele foi à luta. Então, Potira ficou assim, muito triste, desconsolada. Ia sempre os passeios dela, mas já não tinha aquele atrativo todo. E passeava, sentava um pouco, chorava, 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 enfim. E sempre assim, muito melancólica. Mas, e depois de vários meses de guerra, os guerreiros voltam e dizem para Potira que Itajibá tinha morrido na guerra. Aí foi uma desolação para Potira. Potira chorava muito. Então, Tupã, Deus do Bem, transformou as lágrimas de Potira em diamantes. Conhece a pedra diamante? Como ela brilha, né? As lágrimas foram todas transformadas em diamantes. E aqueles diamantes, as águas do rio levavam aqueles diamantes todos os dias para a sepultura de Itajibá, o noivo da Potira, em prova do grande amor dela. E ainda hoje, os rios amazonenses, eles têm esse percurso de levar os diamantes até a sepultura de Itajibá, como prova do grande afeto, do grande amor de Potira. Cascatas, cascatas. Agora vamos ouvir a lenda do Iguaçu. Antes de começar a lenda, eu quero agradecer o comportamento que está maravilhoso. Eu sei que já como as crianças são, é natural, assim, mas vocês estão maravilhosamente. Parece uma tribuzinha, uma tribo lá da região do Amazonas. Bem. As margens do rio Iguaçu, imagine agora que vocês estão no Brasil. Lá no Paraná, que o mapa do Brasil é assim, olha. Aqui fica a região do Amazonas, aqui o Nordeste, o Amazonas aqui, no Nordeste, né? O Amazonas, depois desce aqui o Nordeste, Centro-Oeste e o Sul. Então, essa lenda que eu vou contar fica aqui no Sul do Brasil, no Paraná. Então, às margens do rio Iguaçu, a tribo dos Caiangangues, veja o nome, Caiangangues, a mais bela jovem daquela região, eles ofereciam como esposa. Aquela jovem também não poderia mais amar nenhum outro homem. E, de qualquer maneira, representava um sacrifício para ela, mas também era motivo de orgulho e de grande honra casar com o Deus temível e temido. Então ela estava, dessa vez foi escolhida uma índia muito bonita, conhecida pela sua beleza naquela região toda, chamada Naípe. Naípe. Mas acontece que começaram então os acontecimentos, por exemplo, os preparativos para a festa do casamento, daquela consagração, né? A festa do casamento. Os índios enviaram convites para todos os índios da aldeia e aos poucos foram chegando um por um. No meio, ou entre aqueles índios,
chegou um cacique poderoso, um cacique forte, valoroso, valente, com o nome de Tarobá. Agora, Tarobá, por vontade do Deus do bem, que é Tupã, Tarobá e Naípe se apaixonaram. E havia muito amor entre eles. Acontece que estavam tudo preparando para o casamento com o M-Boy, né? O Deus do Mal. Só que Tarobá teve um plano. Primeiro construiu uma canoa muito bonita. Ele teve um plano de fugir com Naípe no momento dos festejos do casamento, quando todos os índios estivessem embriagados pelas bebidas fermentadas. E assim aconteceu. Quando todos estavam assim, eufóricos, já, como a gente diz no Brasil, mais para lá do que para cá, estavam todos embriagados, M-Boy chama Naípe e ambos vão para a embarcação que eles construíram, a canoa. Acontece que não sabiam eles que M-Boy acompanhava todos os acontecimentos sem eles perceberem. E chegou a hora então de M-Boy concretizar sua vingança. Então, quando eles começaram a fuga, M-Boy chegou. Sabe o que M-Boy fez? Lançou seu poderoso corpo ao ar, transformou-se numa serpente enorme e mergulhou profundamente nas águas tranquilas do Iguaçu. Dali surgiu uma grande cratera, e aquela cratera originou as cataratas do rio Iguaçu, que vocês viram ali naquele retrato, ali naquela paisagem. A queda d'água vem de muito alto. E a canoa dos apaixonados foram tragadas completamente pela fúria das cataratas, que é a força d'água muito grande. Mas não fez só isso. Sabe o que ele fez com a Naípe? Primeiro ele transformou Tarobá numa palmeira enorme, que fica assim, no alto das quedas, a palmeira. E Naípe ele transformou numa pedra grande nas profundezas da água. Então, Tarobá só podia, ao longe, contemplar sua amada sem poder tocá-la. Mas Naípe continuava coberta por aquele véu de águas tranquilas e límpidas. E toda primavera, Tarobá enviava muitas flores através das águas para Naípe. E Naípe ficava muito feliz com essas flores. Acontece que Tarobá ficava escondido numa gruta escura, até hoje, fica escondido numa gruta escura, vigiando os apaixonados, vigiando Tarobá e Naípe. M-Boy fica vigiando esse casal, Naípe e Tarobá. E dizem que naquele sítio onde sempre tem arco-íris, o arco-íris liga, veja bem, o arco-íris liga a palmeira à pedra que fica lá no fundo das águas. E deixa passar uma luz muito bonita que podem observar nesta luz, no seu reflexo, os corpos dos dois amados e ouvir também os seus murmúrios e lamentos. E até hoje continua esse processo de estar escondido o M-Boy na gruta, vigiando esses dois. E assim terminou a lenda do Iguaçu, esse grande rio bonito do Paraná. Depois eu vou perguntar a todos, só falta uma lenda agora. No final,
Qual a lenda que vocês mais gostaram? Vou lembrando. Viu? Agora vocês vão ter uma lenda grande. Eu vou, talvez, abreviar. Tem muitos episódios nessa lenda. Não? Bom, até agora, né? Então tá bem. Agora eu perguntaria. Eu tinha mais uma lenda, mas também é muito grande o tempo já. Olha, assim, eu peço desculpa, mas o autocarro já está à espera deles. Já, né? Pois a lenda. Já, ouviram quatro lendas. Pois. Ou pode contar depois para as pessoas. Para as pessoas, os adultos. Pronto, agora eles têm medo, não é? Sim, sim, só perguntar. Então, eu vou ver se qual das lendas você já gostou? Iara, Iara, agora realmente não pode ser, porque eu tenho de ver o filme e tem já aí o autocarro. Pois a lenda é para o grupo seguinte, está bem? Olha, está cá. Tira-nos lá. Olha, eu vou tirar a fotografia. Vai lá, Teresa. Vai lá, professora. Aí eles vão ver o filme. É o São Mateus e Santa Sofia. Esta fica para a eternidade. Angelina. Traz para este tudo. Não sei.
Mas ainda tem dois. Mas já tem 15 minutos. Sim, mas agora fazemos dali para. Eu acho que é mais para a conferência. Eu acho que é acrescentar, acrescentar mais uma lenda que eu tenho. E depois estas lendas não é feio. Mas mesmo se não fazer, leva a história. Eu tenho uma coisa que não é feio. Mas também não é feio. Mas. Eu acho que sem escrever. Sim, agora acabou. Iracema vai, Angelina e com a Custódia, ditarem coisa. Só uma, basta uma, não é? Nós depois para utilizar aqui basta uma. Iracema vai embora hoje. Vai embora amanhã. Mas não está a sobrecarregar agora também, porque está cansada. Deve estar um pouco cansada. Depois ela, ao fim da tarde, também à noite, assim, ainda está. Vocês querem? Eu preferia, não era gostar. Mas vocês querem? Não sorte. Mas, exatamente. Eu mas até... vocês, como mas eu já ouvi, depois... ainda sei uma contada. Sei mais ou menos a ver das histórias que conto. Exato, não é só isso. O meu problema é os nomes. Portanto, se isso a contar, depois eu já... É melhor. Sim, fica já agora. Amanhã está a história, eu posso contar. Olá, contada. Então, Iracema, podemos lá em cima, no centro do Rio, numa salinha, pegarmos o papel que temos. Vai ser um despido. Então, nós estamos lá, vamos ter lá em cima. Então, vou lhe dar o teu canto para a gente tirar o. Está bem.